Todo homem tem direito a uma habitação condigna. Esse direito é-lhe reconhecido, na teoria, de uma carta internacional, mas muitas vezes não corresponde a uma realidade prática. Entre nós, raramente corresponde, todos o sabemos. O problema da habitação é um dos aspectos mais graves da terrível herança que recebemos e um dos que exigem mais rápida solução. O problema da habitação é extremamente complexo. Não basta ter alojamento, efetivamente, não há apenas que dar um teto que defenda da chuva ou do sol cada homem, cada família. Para que uma casa seja uma verdadeira habitação, mereça esse nome, é preciso que tenha água, que tenha luz, que tenha esgotos, etc. Que tenha infraestruturas. Depois, que o seu custo, que a renda que se paga, seja acessível. Finalmente, que se inscreva num local onde haja determinado tipo de equipamentos. Escolas, médicos, creches, jardins. Tudo o que pode tornar a existência feliz a um homem que viva em sociedade com outros homens. Parentes próximos dos bairros de barracas, os bairros clandestinos de que a Brandoa é o símbolo, reforçam a muralha do subdesenvolvimento que rodeia Lisboa. Prior Velho, Casal Câmara, Figo Maduro, Bairro Angola, Galinheiras, Funchalinho, são apenas algumas dessas pequenas cidades clandestinas que albergam só na área da Grande Lisboa a 150 mil pessoas. Mas que é efetivamente um bairro clandestino? Pergunta que fizemos a Bruno Soares, arquiteto. Bairro clandestino entre nós significa, fundamentalmente, um bairro ilegal. Ilegal porque não é aprovado, ou não foi aprovado, pela administração, quer dizer, pelas câmaras e pela Direção-Geral do Serviço de Urbanização, normalmente, e que, portanto, desde o loteamento, portanto, desde o parcelamento de uma propriedade que normalmente é rural, até à construção dos edifícios, não foi controlado pela administração, portanto não foi sujeito a uma série de aprovações que são necessárias. Por parte do regime deposto pelo 25 de Abril, nunca existiu uma resposta à sempre crescente necessidade de habitação, sobretudo das classes trabalhadoras. Apenas 10% dos prédios que eram construídos se deviam à administração. Todos os outros a interesses privados que, naturalmente, especulavam quanto podiam. O êxodo rural para a cidade e o consequente aumento populacional estão na origem dos clandestinos, bairros ilegais que, todavia, não eram reprimidos. E porquê? Pôr-lhes cobro significaria criar conflitos sociais, aumentar a revolta de quantos são obrigados a lá viver. E assim, os bairros foram crescendo. Assim se foi construindo sem licença de projeto ou de construção. Com algum risco, claro, mas não o suficiente para evitar a aposta. A administração não intervinha sistematicamente. E mais do que isso, dizia que ia intervir, que ia fazer, que ia deitar tudo abaixo, que ia fazer isto, que ia fazer aquilo, e à medida que o tempo ia passando e que nada disso fazia, aquela margem de risco, portanto, a ideia de risco que as pessoas admitem correr, ia diminuindo. Portanto, à medida que essa margem de risco é menor, a dinamização do processo é maior, torna-se maior. Portanto, as pessoas constroem mais alto, e um caso típico é a Brandoa, que começa em 1960 com loteamento, começa com construções de 1 e 2 pisos, e em 1965 já está com prédios de 4 e 5 pisos, e em 1970 tem prédios de 7, 8 e até tem um prédio de 10 pisos. Portanto, isso mostra bem esta relação de forças entre a administração e o promotor clandestino, em que a administração não consegue ultrapassar esta contradição básica, se vai demolir, as pessoas todas levantam-se contra a administração, porque vai demolir casas que é para as classes economicamente menos favorecidas, de maneira que entra neste jogo e não fez ao longo do tempo mais do que ir aceitando uma situação de facto, mas mantendo marginal, quer dizer, marginalizando, dizendo isto é clandestino,
não pode ser aceito pelo sistema, porque o sistema é um sistema puro, não pode admitir uma coisa destas, de maneira que não resolveu, não conseguiu atacar concretamente o caso dos clandestinos, mas também não conseguiu fazer uma coisa que seria perfeitamente aceitável dentro do sistema, que era reintegrar os bairros clandestinos. Em vez de terem aparecido brandoas, o aumento populacional poderia ter determinado o aumento, por exemplo, dos quartos alugados ou mesmo do número de barracas. Por que é que isso não aconteceu? Porque o processo de desenvolvimento da cidade está integrado num processo de desenvolvimento económico. E na sua desmontagem, deparamos com outro fator importante, os investidores. E a pergunta surge, quem era aliciado, estimulado para entrar no jogo investindo numa situação ilegal? Os bairros clandestinos devem ser entendidos como uma resposta em termos de mercado a uma procura muito forte. Portanto, uma procura, como eu já disse, não era atendida pelo mercado legal e que, em determinadas condições, mais ou menos favoráveis, é que não é alheio à existência de pequenos capitais de imigrantes, de pequenos proprietários rurais, de pequenos negociantes, de funcionários públicos, esse tipo de capitais que também não têm acesso ou não tinham uma grande abertura ao mercado legal de capitais, portanto a utilizarem o seu capital no mercado legal, encontraram a certa altura a possibilidade de investir no imobiliário, portanto na urbanização e na construção de habitações, em condições mais ou menos favoráveis e tanto mais favoráveis à medida em que, como eu disse há bocado, ia diminuindo o risco de esse mercado ser posto em causa. Em 1971, um grupo independente de arquitetos fez um inquérito que revelou os seguintes números. Na Brandoa existiam 1019 edifícios, dos quais apenas 2% puderam ser considerados habitáveis. 12% precisavam de ligeiras melhorias. 69% de beneficiações profundas. Hoje, 1974, 21% dos prédios existentes na Brandoa são inabitáveis. Que tipo de habitação, portanto, oferece o bairro clandestino? É evidente que oferece uma habitação de qualidade inferior ao do mercado legal, mas de qualidade normalmente superior ao dos bairros de barracas. Mas é uma habitação mal construída, que não obedecendo aos regulamentos gerais que estão estabelecidos, é evidente que atinge estándares de qualidade normalmente inferior. Quer dizer, com áreas mais pequenas, mal equipado, deficientemente isoladas, por exemplo, deficientemente impermeabilizadas, têm frequentemente umidades por infiltrações, etc. Sem equipamentos que são necessários, por exemplo, nos prédios altos, como na Brandoa se verifica em relação aos prédios de 5, 6, 7 e 8 pisos, que nem sequer lugar há para instalar um elevador. Por outro lado, é uma habitação mal adaptada ao terreno. Os terrenos dos bairros clandestinos são frequentemente, ou normalmente até, terrenos topograficamente inconvenientes para a habitação. Portanto, não é que seja impossível construir, mas é que a própria aptidão do terreno, as condições que o terreno oferece, traduzem-se numa melhor ou pior habitação como produto final. Quer isto dizer que terrenos mal orientados, terrenos de grandes declives, terrenos de condições geológicas deficientes, portanto, em que terrenos úmidos, por exemplo, agravam as condições de habitabilidade da zona e transmitem essas deficiências à habitação. Por exemplo, uma habitação mal construída numa zona úmida é francamente uma habitação má. Porque em zonas deficientes justificava-se construir habitações mais caras. E o que acontece exatamente através dos bairros clandestinos, mas não só, porque mesmo nos bairros legais, normalmente a habitação dita de caráter social ou a habitação económica é localizada nos locais de menor valor, portanto nos locais mais deficientes. Além disso, o bairro clandestino, se entendermos a habitação não só como a casa, mas como o conjunto de facilidades urbanas de tipo transportes, escolas, esgotos, águas, cinemas, comércio, todo esse tipo de apoio à habitação, e sem a qual ela não...
não é suficiente para proporcionar uma vida urbana. Verifica-se normalmente nos bairros clandestinos, que estão localizados na periferia da cidade. Aqui em Lisboa é muito nítida, os bairros clandestinos ocupam ainda uma faixa rural, que são eles que estão, portanto, na frente de urbanização, são eles que estão a começar a urbanizar, mas ocupam faixas rurais e, portanto, estão localizados longe ou relativamente longe da cidade. Portanto, tem problemas de transportes, tem problema de acesso, normalmente os caminhos são muito maus porque são caminhos rurais, portanto, de terra. Só nos casos em que se tem feito a tal recuperação ou integração através da administração é que têm aparecido as ruas, as estradas asfaltadas. Normalmente são, portanto, caminhos rurais, onde é muito difícil instalar abastecimento de água, onde é muito difícil resolver o problema dos esgotos e onde normalmente não existem escolas primárias nem aqueles equipamentos essenciais para uma população residente. A Brandoa é sinónimo de caos. Prédios, uns para cá, outros para lá, de todos os tamanhos e feitios. As ruas têm um pavimento deficiente e, em alguns casos, foram construídas sobre linhas de água, o que impede a infiltração das águas da chuva e provoca inundações. Foi o que sucedeu em Louros, em 1967. Os passeios são, em alguns casos, autênticas escadas. O lixo está por toda a parte. Mas, como o arquiteto Bruno Soares acentua, há outras questões ainda mais importantes. Um dos problemas graves que se levantam aos bairros clandestinos é o problema da segurança, portanto, da estabilidade dos edifícios. Desconhece-se completamente qual a forma pela qual os edifícios foram construídos, com que técnicas, com que exigências, com que cuidados os edifícios foram construídos e, sobretudo, os edifícios altos, como é o caso de Prior Velho ou o caso da Brandoa ou, em parte, o caso das Galinheiras. Nestes casos, põe-se, de facto, o problema da estabilidade dos edifícios e, segundo parece, é muito difícil, depois de construídos, saber-se até que ponto eles oferecem ou não condições de estabilidade. Quer dizer, se houver um assentamento de terreno, um escorregamento de terreno, que naqueles terrenos inclinados em que normalmente esses bairros são construídos, pode ser muito fácil acontecer. Ou se houver um tremor de terra ou qualquer coisa desse tipo, nós não sabemos, não podemos garantir que aqueles edifícios estão feitos de modo a poder comportar qualquer desses acidentes. Portanto, não se sabe, não se pode garantir e não se sabe como é que alguém assume a responsabilidade de garantir que aqueles prédios podem subsistir, portanto, dando as mínimas condições, mínimas garantias de segurança aos seus habitantes. Sabemos que há algumas técnicas que permitem, pelo menos, estimar as probabilidades que os edifícios poderão manter-se de pé, mas existe sempre uma margem de responsabilidade que alguém tem de assumir, seja o Estado ou seja quem for, alguém tem de assumir essa responsabilidade de maneira aos edifícios se manterem de pé, ou então assumir a responsabilidade de os demolir. Isto é a Brandoa, um símbolo dos bairros clandestinos que, a partir da década de 60, começaram a aparecer um pouco por todo lado neste país, onde o direito à habitação ainda não é de todos, onde a habitação tem sido uma mercadoria que dá bons lucros. Cidades, pequenas cidades clandestinas, onde vivem milhares de famílias, vivem, mas a interrogação é essa: poderão ser felizes? Que fábrica de sonhos, como este pobre cinema, pode fazer esquecer tudo isto? Tudo começou numa quinta, num terreno rural que, do ponto de vista da agricultura, entrara em decadência. Vendeu-se essa terra aos bocadinhos, os lotes. Como eram muitos, pois cada um deles dava apenas para construir uma casa, eram baratos. O prédio também
já que nem o projeto se pagava. O custo da urbanização, praticamente nulo, resume-se à abertura de picadas em vez de ruas. Mesmo especulando, as rendas não podiam ser caras. Atraíram muita gente. Hoje, calcula-se que vivam na Brandoa 25 mil pessoas, cuja média de idades são os 25 anos. 90% das famílias ocupam casas alugadas. Apenas ali moram 10% dos proprietários dos prédios. Em 1971, o salário de 66% dos agregados familiares oscilava entre os 1.500 e os 3.000 escudos. Há quanto tempo habita aqui? Há 14 anos, mais ou menos. Quando para aqui veio, a situação na Brandoa era ainda pior do que é hoje, não? Hoje está, quer dizer, era muito pior que o que está hoje. Hoje está mais ou menos melhorada, mas ainda não chegámos à conclusão. Porquê é que veio morar para aqui? É claro, monetariamente, não é? Falando, é claro, eu pagava uma renda de casa em Lisboa muito alta. É claro, tive que cingir a vir morar para a Brandoa com casa mais barata, com certeza. Quanto é que paga de renda? Atualmente pagamos 1.000 escudos. Mas esse não é o preço mais alto? Não, agora aqui na Brandoa já se está a praticar a renda de 3.000 escudos. E na sua casa tem água? Tenho sim, tenho água. Desde sempre que teve água? Água tenho precisamente há 4 anos. Eletricidade é que estive depois. E esgoto tem? Esgoto tem também. Agora? Agora, quer dizer, agora está ligada à rede de esgotos há cerca de 3 anos. Antes disso era ligada a uma fossa. Portanto, tinha que fazer todos os seus despejos, como? Não, fazia através das vias sanitárias, mas os esgotos iam dar era uma fossa, quer dizer, por exemplo, quando chovia, aquele cheiro subia todo pelos canos, era um cheiro insuportável dentro das casas, essa coisa. Vocês têm filhos? 2. Ainda não têm idade para andar na não, escola não já? Não, não têm idade. Uma tem 4 anos e meio, outra tem ano e meio. Quando chegar à altura de ingressarem na escola, há aqui uma escola primária? Há uma escola primária que foi feita há 2 anos. Quer dizer, pode-se chamar escola, mas aqui não é escola. Ainda não reúne as condições necessárias para dar aulas a uma criança. Exatamente. É feita de que são escolas pré-fabricadas. Quer dizer, aqui no verão é um forno autêntico e no inverno é um gelo autêntico. E antes de haver este barracão, como disse, como é que as crianças... Tinham que se deslocar à Venda Nova, quer dizer, é meia hora de caminho. A pé? A pé. Não havia outro meio de transporte? Havia as caminhonetas que punham uma carreira, levava 42 crianças. Aí um quarto era antes do meio-dia e de manhã um quarto para as 9. Só para as crianças, mas só levava 42. Aqui são centenas de crianças a precisar de escola. A maioria delas tinham que ir a pé, sujeitas à chuva, ao mau tempo e no verão ao calor também. Claro. E os transportes para os adultos, é fácil chegar ao centro da cidade? Quanto Não, tempo se leva? Quer dizer, se por exemplo na parte do inverno, a pessoa que trabalha por exemplo na Baixa, leva aí uma hora, hora e meia, praticamente está muito tempo na bicha. Quantas carreiras há? Quer dizer, aquilo é uma sai, há uma para Benfica e há outra para Sete Rios. A de Benfica é de 15 em 15 minutos. É de 15 em 15 minutos. Para Sete Rios é de 40 em 40, 40 minutos. Chegam a formar-se grandes bichas? Grandes bichas e às vezes até zergatas por causa dos lugares. Não. E ao menos as pessoas têm onde se recolher quando chove, por exemplo? Não, não tem. Não há colheres, não há nada, não há nada, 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 nada. Quer dizer, há simplesmente... Há prédios, mas precisamente o sol bate encontrar as... Quer dizer, frontalmente nos prédios, a pessoa... E a chuva é claro, cá em cima das pessoas. E táxis? Táxi só há um cá na Brandoa. Infelizmente não sei porquê, ainda hoje pergunto porquê que só há um táxi na Brandoa. Ora, se eu estou doente, 3 horas à espera. Se eu estou doente, preciso de um táxi ou preciso de um meio de transporte para ir, eu morro cá, que não há, porque os táxis que vêm de Lisboa não me levam para baixo. Não podem, não podem levar por lei. Nem que você esteja a morrer. Nem que eu esteja a morrer, ele não me leva. Uma multa de 5 contos por cada passageiro. E diga-me uma coisa, a respeito de socorro médico, o que é que vocês têm aqui? A socorro médico, há aqui um posto médico, um posto de enfermagem, em que cada ponto custa à volta de 120 escudos, cada ponto de cabeça, 120 escudos. Ora, eu acho que isso é exagero, acho que é uma especulação. Claro. Ora, nós, tantas pessoas que moram aqui, já deveríamos ter um posto médico, um posto de socorros, ou bombeiros, ou qualquer coisa. E diga uma coisa, para os miúdos há uma creche, um jardim? Não, não existe nada. Temos que nos sujeitar às amas,
levam 500 escudos por mês para ficar com uma criança. Exatamente. E muitas vezes elas estão-se a valer disso para viver. Metem 5, 6, até às vezes 10 crianças num único quarto, quer dizer... Para as mães irem trabalhar. Para as mães poderem trabalhar. E quem não tem para pagar isso, deixa as crianças no meio da rua, não? Os únicos... Quantas delas, fechadas dentro de casa sozinhas? Os únicos jardins que há são estes, assim como se está a ver. Para as crianças brincarem. É estes jardins. Não existe uma árvore dentro de toda o sítio da Brandoa, não existe uma árvore. Olha, minha senhora, e a respeito do mercado? O mercado, fácil fazer compras aqui? O mercado está em muito má situação, quer dizer, situa-se na cave de um prédio, de 6 ou 7 andares, não posso precisar bem, e tem toda a falta de comodidades, tanto para os vendedores como para os compradores. Havia uma associação, aqui assim, uma associação de moradores que tentava defender as vossas reivindicações. Houve, sim senhor. Até andámos a fazer umas assinaturas, quem é que pagava mais, enfim, qual era os preços maiores das rendas de casa. Quer dizer, tudo isso se fez-se uma organização, tentámos pedir... Até pediram. Pedir Chegaram à Câmara Municipal de Lisboa, pedir uma formação de bombeiros para aqui, fazer um posto médico para nós aqui, tudo isso foi esquecido no tempo do fascismo. Ora, hoje em dia não há nada. Tudo isso passou à história. Vamos ver se a gente consegue fazer alguma coisa daqui para o futuro. Claro. Eu já vi aí em algumas ruas inscrições, por exemplo, o Largo 25 de Abril. Exatamente. Tudo isso foi feito depois do nosso 25 de Abril que nós gostámos de ver. Isso revela a esperança que o povo tem na mudança, na efetiva das condições de vida. Acha que entre a população da Brandoa há pessoas dispostas a lutar pelas condições, pela maioria das condições? Estou convencido que é a maioria vai lutar, estou convencido, eu estou a falar por mim, mas falo por eles todos. O anterior regime e o atual regime, enquanto se mantiver estas condições, com certeza que está perante essas mesmas ambiguidades, o anterior regime não conseguiu ultrapassar um aspecto importante, que é o seguinte: o loteamento clandestino é feito, portanto, à margem de qualquer regulamento ou de qualquer aprovação, como já disse. Simplesmente, ao fim de um determinado período, se não for contestado, ele passa a ser legal. Portanto, tem de ser aceito. As pessoas registaram nas conservatórias esses lotes e, ao fim de suponho eu que são 3 anos, se ninguém os contesta, nem a própria Câmara, o lote passa a ter, portanto, uma situação legal. Por outro lado, as construções que são ilegais pagam, através dos serviços de finanças, pagam um imposto predial. Portanto, aqui surge também uma dificuldade ou uma certa incoerência, que é a ilegalidade de todo o processo e, ao mesmo tempo, um reconhecimento pela administração da existência desse próprio processo. Ora, o que se põe neste momento, quanto a mim, em relação aos bairros clandestinos, é se neste momento se continua a tomar a posição de desconhecer a existência dos bairros clandestinos e, portanto, manter todas estas contradições, ou se tem a coragem de reconhecer a existência dos bairros clandestinos, assim como dos bairros de barracas, como a situação de facto que é a situação de facto da habitação em Lisboa e em Portugal, porque os bairros clandestinos não existem só em Lisboa, e portanto é uma situação, é um ponto de partida. O reconhecimento dessa existência tem de proporcionar fundamentalmente o seguinte: se há 3 atores em jogo, que é a administração por um lado, os promotores e proprietários por outro, e no meio, se assim se pode dizer, os moradores, é necessário que os moradores tenham condições para se defenderem em relação aos proprietários, em relação à administração, possibilidades de poderem exigir melhorias de condições de vida, sem que isso vá contraditoriamente desfavorecê-los mais tarde, o que acontece atualmente com as melhorias que se fazem nos bairros clandestinos, quer dizer, é uma melhoria para a população, mas é uma melhoria para os proprietários, que a partir daí podem novamente aumentar as rendas. Portanto, o que me parece é que há que reconhecer muito claramente a existência dos bairros e dar condições à população para se defender e para se organizar. Ao recuperar, a solução que se impõe, enquanto não se criam as condições para fazer arrancar programas estruturados de construção. A recuperar, com a colaboração da própria população,
organizado em cooperativas não lucrativas, enquadradas por orçamentos e serviços de apoio do Fundo Fomento da Habitação. A recuperar, modo de vencer o terrível atraso que temos, modo de iniciar o longo caminho a que nos temos de obrigar coletivamente, o de dar uma casa que mereça esse nome a cada um de nós.